Bom dia, bom dia. Pior que eu não salão pra ajeitar o cabelo, né? Meu Deus. Meu Deus do céu, o negócio tá feio. Bom dia, gente. Aqui no cuscuzinho básico. Um cuscuzinho básico. Graças a Deus, porque sábado e domingo é galeto. Aqui em casa, sábado e domingo. Sábado e domingo é galeto, né? Tá numa carnezinha aqui. Eita porra! Amanhã saiu lá em Jeval pegar a carne. Mas bom dia, bom dia. Bom dia, vamos embora com o meu cuscuz. Estou servido, vamos embora. Um beijo pra todos vocês aí. Tamo junto. Eita, mano. Simbora, simbora, resolver a bronca. Resolver a bronca aqui. O tanquinho da gente quebrou, correr atrás de um tanquinho, meu Deus do céu. Só Deus na casa, vamos embora, vamos trabalhar. Vamos trabalhar aqui hoje. As coisas complicam. Que dia é hoje mesmo? Hoje é sábado, né? É, hoje é sábado. Vamos embora trabalhar. Vamos trabalhar.